Salve, galera. Como eu falei, inundou aqui mesmo. Chegou na metade daquele portão ali, ó. É, no muro ali, ó. O muro, aquele muro, na metade dele chegou o rio. E foi até a frente lá. Essa areia aqui, ó, vem do rio. Eu avisei a prefeitura municipal de Curitiba, o prefeito Rafael Greca Macedo, em novembro de 2019, vinha avisando que ia acontecer, ia inundar, e o muro de retenção, o projeto já foi assinado em 2019, era para ter feito, ninguém veio fazer. Aconteceu isso aí, ó, inundou de volta. Inundou de volta. Daí, o governo estadual do Paraná, eles não têm juízo, eles não têm noção. Eles não fazem um projeto para defesa civil ajudar essas pessoas. Somente mandar ajuda e mais nada. Uma ajuda só para tirar do local. Agora você se coloca no lugar dessas pessoas aqui que moram aqui há anos. Estão pedindo há anos para levantar esse muro de retenção de enchente e as prefeituras só enganam, só mentem. É a palavra certa. É que eu não sou rico, né? Se eu tivesse condições financeiras para ajudar, esse povo ajudava. A gente fica triste. Eu passei aqui com o meu carro, olhei pro chão, tudo cheio de terra, de areia, de pedra. Então, é triste demais. Então, galera, pra você ver aqui essa situação. Essa aqui é a marca da água, do rio. Bem aqui, ó. Essa é a altura do rio. Da altura do meu joelho. Então, aqui são móveis, né, de pessoas que suaram tanto nas suas vidas, destruídas pelo meio ambiente, pela natureza. E como vocês podem ver, o chão completamente sujo de pedra, né, de barro. Daí chega outubro, os vereadores vêm pedir voto. Vêm pedir voto. Tem cara que pode vir pedir voto. Devia ter vergonha na cara e realizar logo a obra que está impedindo dessas pessoas terem uma vida normal. Ali é a Escola Municipal de Caldeira, né? Então eu fico triste com essa situação. Gostaria muito de ajudar essas pessoas. Pena que eu não sou rico. Sou uma pessoa que tenta ajudar o próximo, para onde passa. Onde eu moro, eu já arrumei tudo. Eu fiz o serviço de muitos vereadores que não fizeram porra nenhuma. Não estou nesse local aí trabalhando. E eu fico de cara. Cadê aquela marca para limpar o asfalto que tem lá no Água Verde, que tem lá na Batel? Lá sujou o chão e passa uma marca limpando o asfalto. Cadê a marca para limpar aqui o asfalto das pessoas? Não é de ficar doido? Isso é uma falta de respeito com um cidadão curitibano e paranaense. Até quando o prefeito Rafael Greca vai fazer alguma coisa aqui? Tá esperando acabar um mandato para fazer alguma coisa aqui? A subprefeitura do Boa Vista, a Janaína Lopes Kier, ela falou na reunião em 2019, eu estava lá. Vai sair a construção, vai sair a edificação do muro de retenção do rio Bacaxiri-Mirim. Cadê o muro, cara? Tá esperando vir mais chuva para destruir as pessoas? Aqui, cara, olha o suor das pessoas, cara. O suor das pessoas indo pro lixo. Aqui são anos de vida trabalhando para não ter solução nenhuma. Solução nenhuma da Prefeitura Municipal de Curitiba, solução nenhuma do governo estadual do Paraná. Eu falei com todos, deputados, vereadores, eles só nos atendem e não fazem nada.
Vem morar aqui. Na hora de pedir voto, vocês querem. Só que esse ano vai ser diferente para vocês. Vocês vão pedir voto e vão cair do cavalo. Vão cair do cavalo. As pessoas estão cientes das suas situações vergonhosas. Vocês são eleitos para fazer alguma coisa e não fazem. Então aqui é o Rafael Crispim Bezerra, youtuber, que sempre tenta ajudar as pessoas por onde passa. Estou de cara, estou bravo por uma situação vergonhosa para o estado do Paraná e vergonhosa para a prefeitura municipal de Curitiba. Vim fazendo programa aí, vim fazendo propaganda. Aí o desastre. Desde novembro avisando. Vai subir o rio. Vai subir o rio. Subiu e destruiu. Então é desse jeito. Aqui é Rafael Crispim Bezerra. Eu não sou morador. Não moro aqui, moro no Atuba. Moro lá no Conjunto Vida Nova Esperança. Lá eu solicito da prefeitura. Vou em reunião, batalho. E lá está sendo arrumado tudo. Não posso estar em todos os locais de Curitiba porque eu não sou rico. Não ganho para isso. Isso aqui é um hobby. Ao deu pau, você tenta ajudar as pessoas. E é isso aí. Aquele abraço. Desculpa se eu falei alguma coisa a mais. Mas quem que não falaria algo a mais? Vendo seu suor, sua casa, sua moradia toda destruída. Por uma irregularidade de outros governos, de outras prefeituras. Porque o local aqui, ó, a canaleta não foi construída. Era uma rua, né? Era uma passagem de rio, formou-se uma rua, fechou a rua lá, fizeram uma canaleta que nem a bunda deles, e deixou aberto o rio. E quando vem a grande queda d'água, a mistura de dois rios, destrói tudo. Então eu estou aqui na rua Batista 30. Ó, número 20, com a rua transversal José Gildo Beleschi, Acaxiri. E muitas pessoas que têm o nome de político dizem que é vereador do Bacaxiri, vereador do Boa Vista, e não faz nada. Só senta a bunda na cadeira e só isso. Vai em reunião da prefeitura que eu te falo só para mostrar que é representante. Mas cadê a representação aqui? Então esse é meu vídeo de reclamação. Vídeo de tristeza por não ser rico. Porque se eu fosse rico, eu dava um jeito aqui. Então, deixa um salve aí pro pessoal do Bacaxiri, aqui do Tingui, aqui, que é uma divisa. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, que possam prosperar. Ou comprar um imóvel fora daqui, ou fazer alguma coisa para que o rio não invada mais suas casas. Que é triste demais.